Eu acho que ele, esse bicho aqui, ele fica assim. Qual a ideia que ele gostou de ter filho pra fotografar? É só pra dar raiva, né? É eu, não adianta. Não, é uma fixação meio absurda esse negócio. É, fixação, velho. Ah, deve ser alguma coisa para indicar a posição, para marcar.